nossa equipe de reportagem veio na linha 184, no quilômetro 12, para mostrar uma novidade para vocês, telespectador do programa Tribuna Livre. Olha, estou chegando aqui já na residência, vou conversar com essa pessoa que vocês vão ver o que ela faz. Chegamos aqui na residência da Gi Bambu, conhecida no mundo do artesanato, aqui de Rolim de Moura e região. A Gi vai contar um pouquinho da história dela, mostrar um pouco do que ela faz para nós agora. Gislaine, acompanha, viu? Sou a xará, tá? Gislaine, conhecida como Gi Bambu. Esse bambu eu busco lá na 152, em Novo Horizonte. Normalmente o pessoal me ajuda a cortar, né? Porque eu não consigo cortar sozinha, porque é uma quantidade muito grande. Daí o pai ajuda, o sogro ajuda, o marido ajuda. Todo mundo ajuda, porque, né? Para não ficar muito trabalhoso para mim. Daí a gente traz, normalmente o meu pai me traz também. Ele chega, eu deixo secar um pouco, daí depois eu trato ele limpo. Daí ele fica pronto para a gente poder fazer o serviço. A gente deixa secar um pouco, né, para tirar o amido, que normalmente é o que dá o fungo no bambu, né, que dá a broca. Aí depois a gente faz o processo de tratamento para não dar broca, a gente põe um pó químico para não ocasionar de dar a broca nele, né, para dar uma durabilidade melhor. E depois a gente vai começar o processo de transformação do bambu em artesanato. As primeiras peças, eu ficava com muita vergonha de oferecer de porta em porta. Daí eu preferi procurar as lojas, né? Daí a primeira loja que eu ofereci, graças a Deus, ela aceitou expor minhas peças lá na loja. Daí foi daí que eu tomei coragem para oferecer para mais lojas. Daí, graças a Deus, foi assim que foi caminhando os primeiros passos. Até as pessoas começarem a conhecer o meu trabalho e começar a encomendar de mim mesma. Dependendo da loja, se for uma loja conhecida, né, que passa confiança para a gente faz do seguinte jeito. A gente deixa as peças na loja e a gente vai passando de mês em mês para ver o que foi vendido e receber o que foi vendido e ver o que ela necessita, né? Porque tem loja que talvez precise de mais peças grandes e tem lojas que precisam de mais peças pequenas. E conforme for a venda da loja, a gente sempre, né, tá passando mais peças, maiores, mais bonitas, mais chamativas, né? Para ganhar, tipo, uma confiança da loja e para a loja vender mais também. Quanto tempo demora para você fazer uma peça dessa daqui? Por exemplo, assim, eu quero 10 dessa, que eu uso muito para apanhar flores, né? Já pendurar na área da residência, ou até mesmo dentro de casa. Quanto tempo demora para fazer uma peça dessa? Peça desse tamanho pequeno, a gente consegue fazer até 15 peças por dia. 15 peças sendo mãe, sendo dona de casa, consegue fazer 15 dessas, Gi? Consegue. A gente vai até umas 10 horas da noite, a gente dá uma madrugada, acorda umas 4 horas, mas a gente consegue. O valor aproximadamente de uma peça dessa, Gi, assim, se eu fosse comprar individual? O preço é bem acessível, a gente vende uma peça dessa R$20. Barato mesmo, pelo trabalho. E olha, gente, como vocês podem acompanhar, trabalho bem feito. O Ronaldo está mostrando aqui, muito bem trabalhado. E a gente vê os detalhes na peça. E é isso que a gente vê, o bambu criando vida e indo para dentro das residências. O caso da pintura também foi a base de curso, né? Tudo tem que ser a base do estudo, né? A gente tem que estudar para aprender alguma coisa. Eu fiz o curso de pintura em tela quando eu morava em São Paulo. Só que fazia mais para casa, né? Assim. Daí aconteceu que daí a gente veio para Rondônia, os materiais aqui são um pouco mais caros, né? Não são muito acessíveis. Aí a gente acaba fazendo só para a gente mesmo. Gi, hoje então você faz só essas peças, mesa. Se alguém chegar aqui, eu quero uma cadeira de bambu. Você consegue fazer, Gi? A gente consegue fazer. Primeiramente, a gente, quando fez o curso, a gente mexeu com móveis, né? Que foi o curso de Senar, que a gente aprendeu a fazer os móveis mesmo. Só que daí eu preferi fazer os painéis em bambu, os vasos em bambu, que são muito mais fáceis, né? Bem melhor saída, sim, porque é muito mais barato para vender.
Daí, mas a gente faz móveis sim. Conta um pouquinho da sua vida pessoal para os telespectadores e até mesmo os clientes saberem um pouquinho da Gi. Sou casada com o Maurício, eu tenho um filho, que é João Pedro, e estou encaminhando mais um, né? Se Deus quiser, até dezembro ele está aí para a gente cuidar. Quantos anos tem o João Pedro? Chega aqui na frente, perto da mamãe, João Pedro. Quantos anos tem o João Pedro, Gi? João Pedro tem 7 anos, né, meu filho? E agora vai ganhar um irmãozinho, né? Ou uma irmãzinha. Ainda não sabe ainda, né, Gi? Ainda não sabe. Vai ganhar um parceiro aí pra te ajudar. Tá crescendo, isso é importante, né? João Pedro, a gente viu que você tava filmando ali a mamãe o tempo todo na matéria, né? Sente orgulhoso aí da mamãe fazer esses trabalhos. E você ajuda a mamãe de vez em quando ou dá trabalho também? Ajuda. Tem umas peças que ele também ajuda a criar. Muitas peças, né, João? Fala, filho. Sim. Parabéns, Gi, pelo trabalho. E você, Ronaldo? Nós não vamos deixar você de fora não, tá? Vou te entregar aí. E lembrando, pessoal, antes de nós encerrar a matéria, dia 12, na Praça Céu das Artes, vai estar confeccionando as carteiras dos artesãos. Então, vou entregar pra você, Renato. Pô, Ronaldo, tá servido? Vambora. Tchau, pessoal.